consegue. Então, essa aqui é a porta da frente. E aqui são os fundos. A caverna é, na verdade, toda a montanha. Ela foi esvaziada e reforçada pelo Superman e pelo Lanterna Verde no início da Liga. E por que trocaram pela Sala de Justiça? A localização da caverna ficou comprometida. Então eles trocaram por um ponto turístico? É, isso faz sentido. Se os vilões sabem da caverna, devemos ficar em constante alerta. Os vilões sabem que sabemos que eles sabem daqui, então não viriam aqui. Ah, é um esconderijo a céu aberto. Ah, agora está esclarecido. Sinto cheiro de fumaça. Meus biscoitos! Eu tentei fazer a receita do episódio 17 da Vovó Jones, mas... deixa pra lá. Aposto que devia estar uma delícia. Ele não se incomodou. Eu tenho um metabolismo estranho. Posso fazer mais? Foi gentileza fazer esses. Obrigada, colega. Não estamos em serviço. Me chame de Caldurano. Na verdade, os amigos me chamam de Caldur. Eu sou o Wally. Viu só? Já confidenciei minha identidade secreta. Diferente do meu amigo de óculos escuros. O Batman proibiu o garoto prodígio de revelar seu verdadeiro nome. O meu não é segredo. É Megan Morse. Mas podem me chamar só de Megan. É um nome terráqueo. E eu tô na Terra agora. Não se preocupe, Superboy. Acharemos um nome terráqueo pra você. Saia da minha cabeça! O que foi? Eu não entendo. Todo mundo em Marte se comunica por telepatia. Megan, pare! As coisas são diferentes na Terra. Aqui seus poderes são uma extrema invasão de privacidade. Além disso, os terríveis gnomos deixaram uma impressão muito ruim nele. Eu não fiz por mal. Só fique longe de mim. Alô, Megan. Eu já sei o que podemos fazer. Superboy, por favor. Não fale comigo. É a minha bionave marciana. Legal. Não é aerodinâmica, mas é legal. Ela está em repouso, bobo. Vou acordá-la.